Começando mais um Freud Explica. Não esqueçam de mandar seus e-mails, gente, para programafreudexplica@gmail.com. Hoje eu tô com mais uma guerreira aqui, né? Eu tô muito contente de receber uma pessoa que vocês vão conhecer daqui a pouco, a Cel. A gente vai falar de luto e a gente vai falar de luta, tá? Eu não posso só falar de luto com ela, porque a vida dessa mulher é, hoje em dia ainda, nessa loucura dessa sociedade em que a gente vive, absurdamente maldosa, é muito bom ter a Cel como uma, praticamente uma missionária, né? Uma pessoa que vem para ajudar. Eu sempre costumo falar, né, gente, que se você ajuda uma pessoa, você já está ajudando o mundo inteiro. Só que a Cel não para em uma pessoa, né? Ela tem um objetivo e a gente vai conhecer a história dela. Cel, muito obrigada, É uma tá? honra estar aqui com você, Tati. Maravilhoso esse projeto lindo que você tem desenvolvido. É uma honra enorme mesmo estar aqui. E já, como a gente comentou antes, assim, realmente quero muito conhecer o seu projeto mais a fundo. A gente vai estar falando dele, Claro. né? É muito delicado a gente falar de luto, Sim. principalmente. Eu posso falar que eu te entendo porque eu perdi de forma muito trágica um pai, né? Há 1 ano e meio, absurdamente trágica mesmo. E eu acho que é uma dor que a gente sai da gente, né? É insuportável. Tem momentos em que você não sabe se você vai conseguir. E eu fico imaginando uma mãe que perde um filho. Eu já projeto essa dor aí, né? Porque eu acho que fala como é que é, conta um pouco como é que foi no primeiro momento e a superação, como é que é possível essa superação? Então, Tati, minha relação com meu filho já era um pouco complexa, né? Porque eu vim dessa família toda desestruturada, não tive mesmo referencial paterno, materno, não tive mesmo. E o que aconteceu? O meu filho, ele acabou se tornando esse ícone na minha vida. Eu tinha uma vida totalmente caótica, com 4 aninhos de vida, ele me salvou a minha vida. Ele pediu socorro, eu estava numa situação de violência, e ele foi para casa da vizinha e pediu para chamar a polícia com 4 aninhos de vida. Olha só, então ele te salvou, Ele acabou tá? se tornando meu herói, meu aquilo que eu não tinha, porque eu achei muito inteligente Que demais o que ele graça, fez, sim. com 4 anos de idade, não é? Então, assim, aquilo me trouxe uma aproximação, mas inverteu determinados valores, porque eu Ok. passei a perguntar as coisas para o Marco, como deveria se desenvolver, como eu dependia da aprovação dele. Eu voltei a estudar quando ele entrou no primeiro aninho. Então, assim, a nossa vida, eu cresci depois que ele nasceu alguns centímetros, então literalmente Tá. nós crescemos juntos, Gente, quer né? dizer, de alguma forma ele até fez o papel de pai aí, Fez, de te demais, estimular o seu demais. E crescimento e tá. ele cobrava demais, que ele era uma pessoa, não é só na minha vida, na vida de toda essa família imensa que a gente acabou formando, não foi ao acaso, não acredito que nada é ao acaso. Mas imagina, são 27 filhos adotivos, mais três Sim. biológicos, uma família enorme de 30 filhos. E ele se tornou meio a liderança dessa família do meu lado, entende? Então, o Marco, ele se envolveu na vida, ele era um enraizado em vários, todo mundo queria a aprovação dele, Gente, né? para vocês entenderem, a Marisa, ela tem 3 filhos, né, biológicos e adotou 27, né, Isso. crianças que passaram por abuso, né? E Então, aliás, já que você falou, porque meu nome realmente de nascimento é Marisa, não é? Mas depois da morte do Marco, é que eu me. Tanto nas redes sociais, eu tive de entrar num grupo, e esse grupo é um grupo científico, atua
com situações climáticas, uma série de coisas. E eu queria colocar um nome muito simples que me encontrassem. Então o céu se tornou muito forte na internet, muito forte. Por que que o céu para você tem qual que é o significado para você? Tá. O som da onde está, eu acredito, a pessoa do meu amor, não é? Porque ele não está mais aqui com a gente, né? E tem um nome, esse nome no hebraico, é Shelumiel, que é muito forte, que é amigo do Eterno. Então, eu falei, olha, reuniu os dois, também um anagrama, o meu nome Marisa Melo Mendes, dá esse anagrama, não é? Então, eu falei, olha, vou pegar isso daqui, porque são pedaços de mim. Por isso se tornou, o céu para mim é tão forte, porque... como eu entendo... Você é judia também? Sou judia. Eu também. Ai, eu não acredito. Sou separadia. Separadia. Mais uma semelhança, né? Quem é o sangue que chama, não é possível. Né? E aí o que aconteceu? Quando o Marcos se foi, Tati, olha, eu procurei até compreender minha dor por causa dos outros. É terrível, sempre a motivação minha vem dos outros. Eu procurei compreender... como eu me sentia, e eu não tinha referências. A única referência que eu encontrei foi uma amputação de alma. Eu teria de reaprender a falar, andar, eu ia ter que passar por um processo de reabilitação da ausência de uma presença que eu nunca... Imagina, olha só, o Marco, ele se foi com 28 anos de idade, só que desde os 16 anos ele faz parte da minha vida. E uma referência muito importante, muito né? Importante. Quer dizer, além de filho, pelo que eu estou entendendo, tem todo um vínculo de né? Quer dizer, tem algo muito forte relacionado a vocês. Por isso né? que eu compreendo... De crescimento, de espiritualidade, de várias Verdade. Coisas, né? E eu compreendo como se ali tivesse realmente morrido a Marisa e nascido a Céu, que seria um fragmento... eu não tenho como ter parâmetros para te dizer hoje, Tati, que eu sou a mesma pessoa antes da morte do Marco, não tem. As pessoas que me conheceram antes sabem disso, porque graças ao Eterno, eu tenho amigos perenes, amigos que vieram na minha vida anos e anos, Sim. continuam ali, e eles falam isso, realmente. Eles falam, olha, realmente tem... uma grande dicotomia, houve um grande divisor de águas na sua vida e a maturidade necessária para viver, porque senão você sucumbe, Assim, a dor é tão forte, né? Eu acho que aquela música que o Chico canta, o pedaço de mim, metade arrancada de mim, é mais ou menos o que a gente sente com o luto, né? É como se tivessem arrancado um braço, uma perna, O que me marcou muito profundamente foi o Tim, a representação até do Tim. Eu não sei por que você se foi. Esse o questionamento profundo Começam da alma. Começam os porquês. A gente questiona Deus, questiona... Por que você se foi? Demais, sim, demais. Sim. Eu, imagina, longe de mim pedir para que ele me dê contas, de maneira nenhuma. Eu tenho muito respeito, muita reverência. Inclusive, na morte do Marco, eu via todos aqueles rostinhos, os meus filhos ao redor, e agora? O que ela vai fazer? E eu procurei um salmo que dissesse alguma coisa. Não achei, Tati. Tive que escrever um, né? Eu parafraseei Davi lá, como caíram os valentes. Porque o Marco era um valente, ele era uma pessoa que... Eu acredito que ele achava que ia parar a bala no peito, né? Mas ele não é o Capitão América, não era o Capitão América e não é o Homem de Ferro, não é? Faz quanto tempo, Marisa? Dois anos dessa perda. É intransponível. E foi realmente algo inesperado. Não, também. Ele foi para o trabalho, ele tinha passado em primeiro lugar na ANAC, ele estava entrando nessa área, que ele queria muito se tornar um piloto de aeronaves e tudo mais, ele passou em primeiro lugar. Um rapaz lindo, eu vi e muito inteligente. O que me impressionava, o Marco, por exemplo, dos meus filhos, que ele me apoiou demais em relação ao grupo científico, mas ele entendia, era um dos poucos que entendia o que eu imagina, você começar a falar de situação climática, Sim. atmosférica, né? todo mundo
toma uma reticência, ele queria entender. Então ele embarcou comigo, ele discutia comigo muitas coisas, e é Ah, impressionante, impressionante. é uma mesma alma, Sim. né? É algo que você tem que lidar com uma separação que está além do que você pode imaginar, eu imagino, né? De Não, um não, não. filho, é algo tão incondicional, né? E Tati, essa coisa que você falou da superação, não é? Sim. Então eu acredito que até tem muitas pessoas que vão estar assistindo essa entrevista e que querem saber o caminho das águas da superação, O que né? fazer no Como, momento? Sim. Tati, no primeiro momento, a única coisa que você olha é o túmulo. Você não consegue levantar. Aliás, Olha, você isso que quer você descer junto, falou, não é? tá? Sim. Você quer descer junto para o túmulo, não é? E assim, eu não conseguia levantar a cabeça, era como se eu tivesse um super espiritual torcicolo que me mantivesse olhando para aquele túmulo. Eu quero estar ali, eu quero estar junto ali, Tá. eu quero ficar. E você aniquila todas as relações. Aham. Aquilo é tão intenso e tão forte que você Sim. põe de lado marido, filhos, Você amigos. fica tão presa nessa dor, Fica nesse assim, sentimento, é o exatamente. torcicolo, não é? Você não olha para os lados. Isso acontece muito. As pessoas que estão vivas, né? Que ainda estão vivas, na verdade, muitas pessoas realmente a gente não consegue, até durante um tempo, né? Quer dizer, ter Não. uma relação com essas pessoas A e reação conseguir nossa enxergar. é egoística. Com Porque nós certeza. não conseguimos ver além do eu. Porque é uma A dor dor, tão forte, a gente, dor deixa o ser humano não egoísta. adianta, Não não, tem como, a dor né? é intransponível. Demorou, creio que uns 2 dias, a minha filha entrou em profunda depressão, era mais ligada, eles têm, para você ter uma noção, o Marco ainda é prematuro, então a irmã tem menos de 1 ano de diferença do irmão, Tá. então ela recebeu toda esta carga, ela morava junto com o irmão, ela aliás, nós duas fomos desbravando até encontrar, porque imagina, o Marco não passava a noite fora de casa, e se ele ia sair, ele avisava. Então, nós duas passamos todo esse parto de dor mesmo, que não foi de parto de vida, foi um parto de morte. É o pior parto que tem. Quem teve um aborto, eu tive dois abortos espontâneos. Você vê o parto da morte, o bebê não te ajuda, ele Sim, já se sim. foi. Então, você é um parto de morte, é horrível, você não ganha nada. Você não tem Exato. nada para dizer, doeu, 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 e aí eu vou enterrar agora, sabe? Não, não tem nada de vida. E eu estava passando ali aquele parto de morte intransponível, onde ele não podia me ajudar, não, ninguém podia me ajudar e eu não podia ajudar ninguém. 2 dias após. Minha filha em depressão profunda, ela estava à beira mesmo do suicídio. Eu estava para enterrar outro filho. Nossa, Ali mãe eu do tive de céu. levantar o rosto. Eu tive de levantar o rosto e começar a olhar o meu Esse lado. seu, quando você fala levantar o rosto, eu acho tão interessante porque é simbólico também, né? Quer dizer, levantar o rosto é o momento em que você encara a vida novamente, fala, não, eu preciso olhar Para a para a vida, vida e deixar de olhar para a morte. continuar, porque senão não vai dar. Não tem outra opção, né? E você vê essa loucura dela, Tati, foi que me fez ver que existia vida além da morte. Aliás, a vida após a morte, quem duvida, não é? Quem perdeu, como você, teve uma dor Sim. terrível, eu tenho certeza que há pessoas que você ama, que precisam da sua E essa vida. situação, né, Céu, do inesperado, Não. né? Você não está esperando, não é uma, né? Você não passa. Tem aquele luto que você já passa antes da pessoa aí, né? Eu acho que essa situação de Súbita, repente a morte pessoa súbita, sai e morte súbita. né, vem pra gente de uma forma muito forte mesmo. Você Aliás, não tem um processo para poder superar antes e poder desenvolver esse não, luto e trabalhar isso, não, o né? impacto Terrível. e outra coisa, a partir do momento que você consegue olhar ao seu redor, foi que eu tive coragem de levantar a cabeça para o alto. Aí eu tive de perguntar por quê, né? E que resposta você teve com essa pergunta por Não quê? O foi que que para te mim, veio? na verdade, incrível, né? Às vezes, quando você não está pronta para ouvir a resposta, eu acho fantástico o respeito do Eterno em relação à nossa dor. Aliás, eu o admiro grandemente. Veio para mim, essa minha filha, não é? Nós passamos muitos reveses depois da morte do Marco. E a minha filha compreendeu que nós tivemos o presente de conviver com o Marco 28 anos.
E nós não poderíamos valorizar um momento tão ínfimo que foi a perda dele e abandonar os 28 anos que nós tivemos ao lado dele. Ok, quer dizer, ao Então, invés de se focar na ida dele, na questão morte, é se focar nos 27 anos em que ele esteve presente com vocês, isso. né? E o que me impressionou demais foi ter vindo dela. Ninguém esteve mais perto da morte do que a minha filha, com relação à perda do Marco, à desistência de vida, não é? E quando isso veio dela, eu compreendi que o Marco tinha cumprido o tempo dele, independente. Eu não queria vingança, Tati. Nenhum momento me veio no meu coração. Olha, eu quero pegar. Meus filhos falaram tantas Ele foi coisas. vítima de um Nós não assalto. sabemos. Tá. Nós não sabemos. O Marco foi encontrar. Ele não trabalhava no 9 de julho. Ele trabalhava no Morumbi, que não tem nada a ver com o 9 de Sim. julho. E a última pessoa que ele falou foi com o meu marido. Ele Tá. avisou que ia vir jantar com a gente na quarta-feira. Ele morreu na terça-feira, de madrugada. Então, assim. Ele avisou, olha, quarta-feira eu estou indo aí jantar com vocês. Aquele jeito dele, não é? Nós não sabemos o que aconteceu. Há muitas expectativas em torno da morte dele. Mas não adianta ficar. Uma coisa que eu tenho visto, Tati, como é tênue a linha da justiça e vingança. É, sim, Ela é com muito certeza. tênue. Muito. Muito tênue. Então, assim, gente, eu não sei quem fez isso. Eu não quero saber quem Você já fez teve um isso. momento, porque você sabe que no luto, claro, a gente passa por várias fases, né? E vários sentimentos se misturam, é raivas, são questionamentos, é muita dor. Você teve em algum momento, Céu, esse sentimento de eu quero vingança ou quero justiça, ou isso não veio para Olha, eu você? não sei, Tati, se a minha vivência com os meninos, que nem eu falo, quem ajudou quem, não é? Olha, que é um absurdo pensar que eu ajudei alguém, porque assim, eles construíram minha vida. Um dos meus filhos adotivos, ele era um grande criminoso mesmo. Era um jovem, não era maior Tá. de idade, mas ele matou muitas pessoas. Eu não queria trabalhar com esse menino. Tá. E o meu filho mais velho, que eu tenho, o Marco é o meu biológico, mas eu tenho um que é um dos meus filhos do coração que veio das ruas. Eu estava na Praça da Sé com ele, convivendo. Aliás, ele me abriu as portas para poder sentar com esse novo contexto da minha vida, que foi Sim. conhecer os meninos da Sé muitos anos atrás, quando eles estavam nas ruas da Sé. E ele chegava para mim, esse meu filho, que é o mais velho, hoje está com 35 anos, ele falava assim: mãe, você tem de ajudar esse menino, mãe. Ele é terrível. Quem me trazia os meus filhos eram os meus Eram próprios os filhos. próprios. E esse menino, eu falava: não, filho, não. Não, porque. Ô, Tati, não dá para descrever, porque senão você vai tomar raiva. Eu tomei raiva. Eu falei: Eu não, esse menino não imagino. dá, Você não tem os dá, seus limites não também, dá. né? E assim, ele desfilhou muitas mães, né? Tá. E eu falei: não, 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 Tom. Esse não, de jeito nenhum. Quando eu conheci o meu filho, que eu morri de medo, né? Meu filho, para sair das ruas, ele levou 5 tiros. Tá. Um no cérebro, ele ficou Nossa. cego, paralítico, com perda de massa encefálica, e ele foi curado de uma maneira. A bala inope, todas as outras balas perfuraram. Que coisa. Mas ele tinha. Porque ele tirou sozinho, sozinho, ele tirou 50 meninos do tráfico de drogas aqui em São Paulo. Só Nossa. ele. Ele que trazia, né? Tá. Então. Olha Ele só. sozinho fez esse trabalho. E eu conheci a história do meu filho. E ele foi uma criança vítima de abuso dentro da família. E, aliás, o padrasto que fez isso, e ele, a primeira pessoa com quem ele agiu com vingança foi com o padrasto. Tá. Isso me ensinou demais, Tati. Eu não podia olhar, não importa quem seja, talvez até ouça, né, a gente falando, não sei, internet hoje em dia. Mas não me passa no meu coração que essa pessoa. Tenha de ser justiçada ou que tenha de haver uma vingança contra a vida dessa pessoa, mas que ele possa tomar um novo rumo, porque ele tem o poder. Meu filho não pode mais fazer nada de onde ele está, aqui na terra dos viventes. Mas essa pessoa, essas pessoas. Meu filho tinha uma marca aqui de quem tomou uma gravata, né? Essas pessoas. Têm o poder de mudar a vida delas e mudar a vida do entorno delas, como meu filho fez.
Entende? Então, assim, toda vida é preciosa. Toda Toda a vida é vida é preciosa. preciosa, exatamente. Céu, o Adriano, ele pergunta se você precisou procurar um profissional médico para superar a perda. Pois é, com relação à perda, essa coisa dessa fé transcendente, Paty, Tati, ela muda a nossa vida, né, de uma maneira. Drasticamente, né? E você, eu estive aos pés daquele que é o autor da vida, não é? Foi quem esteve ao meu lado, foi quem me compartilhou muitas coisas grandes e ocultas que eu não sabia. E quem está até hoje me mantendo viva, o fôlego de vida que é em mim, eu devo completamente ao Todo-Poderoso, eu devo demais a Yeshua, o filho dele, eu devo demais a esse contexto que eu acredito que é colocado aqui, nós compreendemos muito no Ocidente, Aruach HaKodesh como sendo um fantasminha, né? O Espírito Santo, né? O que vem a ser, até em inglês é pior, que é ghost mesmo, né? Então, mas isso é tudo muito real para quem consegue tocar o sobrenatural. A minha cura jamais vai se dar de modo pleno. Quando alguém é amputado, ele é curado, é cicatrizado aquilo, mas ele não volta a ter essa articulação. Essa perda, Tati, para quem está ouvindo a gente, não adianta, ele vai ter que compreender que ele perdeu algo que, no meu caso, era braços e pernas. Entende? Ele vai ter de reaprender a viver dessa maneira, mas essa cicatrização ocorre e é somente pelo alto, não vem de outro lugar, só vem do E a alto. questão do tempo, né, Céu? Quer dizer, é necessário um tempo e é necessário, inclusive, passar pelo luto, né? Quer dizer, eu acho que essa angústia é real, você está vivendo algo real. Poxa, você perdeu um filho, então não tem como você não passar por isso, Não, né? e a construção da vida, não é? Porque a minha vida, ela foi edificada por ele, não é? Então, imagina, eu tenho uma construção que não são tijolos que eu posso arrancar, são células, eu não tenho como arrancar o que foi construído na minha vida em relação a ele. Então, parte dele certamente permanece na minha vida, não é? Eu gerei, eu lembro dele se mexendo dentro de mim, foi uma gravidez muito sofrida, em meio a muita violência. Aliás, por isso que ele nasceu prematuro, a bolsa foi rompida do quarto para o quinto mês de gestação a pontapés. Então, quer Nossa. dizer, tudo nele, eu abraçava, eu dizia, não me deixa, não me deixa. Eu lembrava disso na morte, porque eu falava, e agora? Agora você desistiu de mim, né? Você foi embora, não é? Por isso que eu acredito que esse contexto também do luto que existe, é a pergunta que eu te falei, por que você se foi? É uma pergunta que você faz para o eterno, você faz para a pessoa que você acha que não lutou para Exatamente, ficar, você abriu exatamente. mão de mim, você me rejeitou, Sim. como é que você fez uma Como coisa é que dessa você pôde ir comigo? embora? Então, Exatamente. é interessante porque essa situação vem para todos nós. E aí você sente que essa resposta veio através da sua filha, então, Sim, pela forma como eu não ela. estava pronta para ouvir. Eu acho que é esse limite que nós temos de o que você está pronto para ouvir, não é? E não vem, porque uma coisa é linda, Tati, luz demais cega. Então, assim, você vai receber uma visão dentro do contexto que você pode receber. Por isso que eu jamais julgo. Muitas vezes a gente está lá no meio científico e as pessoas são senso comum. Gente, é senso comum porque é o que eles têm de limite de ser senso comum. E eu preciso de respeitar o senso comum. Uau! A gente vai entrar no intervalo, a gente já volta.